pra vocês pararem de me perseguir. Eu não aguento mais. Gente, parem de me tratar como um criminoso porque eu não sou. Eu não fiz nada disso sozinho. Para com isso, vocês estão me fazendo pirar. Pra onde eu olho tem coisa sobre mim, sabe? Porra, eu gosto muito de todos esses vídeos porque eu gosto. Vocês estão tirando tudo de mim. Vocês estão tirando tudo de mim, cara. Vocês estão prejudicando demais o canal. Esse mês eu não tenho dinheiro pra pagar meu aluguel. Entendeu? Então, por favor, só parem de me perseguir. Eu não aguento mais, vocês ficam postando toda hora, Macaco da parte 3. Eu tô cansado. Ai, pelo amor de Deus, pra que você tá fazendo isso? Porque eu não aguento mais, mãe, eu não aguento mais. Você sabe que eu sou uma pessoa boa. Você sabe que eu nunca tive.